Sejam mais uma vez muito bem-vindos ao nosso canal. Esse é o Breja Maníacos, hoje aqui no Especial Beer, no Recreio dos Bandeirantes Rio de Janeiro. Claro, na maravilhosa estreia da IAIA Beer. Tô aqui com o Fenelon e o Gustavão aqui, os proprietários da IAIA Beer. Fenelon, fala pra gente. Por que iniciar nesse ramo cervejeiro com essa maravilhosa Pilsen? Por que o estilo Pilsen? Primeiro, porque o estilo Pilsen é um estilo de entrada. E a IAIA Beer, nós não sabíamos exatamente, os fãs do nosso Sérgio Malandro, o que eles iriam receber logo primeiro. Então, primeiro nós pensamos numa Pilsen, tá? Por um malte, e essa é uma cerveja pura de entrada, pessoal. Aguardem em todos os mercados. Mais pra frente, a gente pode esperar de novos rótulos, novos estilos da IAIA Beer? Com certeza, pode esperar. Vem uma Wheat Beer, vem uma APA e depois a IPA. Vamos lá, vamos em frente com o apoio do Sérgio Malandro, trazendo a marca dele, a alegria dele. Fala galera do Breja Maníacos, eu tô aqui com o Serginho, falando aqui da cerveja IAIA Beer. Serginho, me fala uma coisa, cara. Qual foi a ideia que você teve aí pra fazer a IAIA Beer? A ideia veio do meu filho, sacou? As pessoas aí ficavam no show falando coisa aqui, olha, você tem que fazer uma IAIA Beer, porque a gente adora cerveja. Aí o meu filho Serginho falou, puxa, vamos lançar a IAIA Beer. Aí falou com o Fenelon, que é o rei da cervejaria. O cara é fera mesmo. Aí o Serginho falou, meu irmão, comecei com o Fenelon, e falou, vamos lançar a cerveja IAIA Beer. Aí eu provei a cerveja, é puro malte, é uma Pilsen, e é uma delícia. A gente tinha uma roda de pessoas que provaram a cerveja, IAIA Beer, vários cervejeiros falaram, meu irmão, essa cerveja é uma delícia, vai arrebentar. Aí eu falei, pô, então legal, vamos lançar no mercado, que é para as pessoas poderem, porque quando você bebe a IAIA Beer, você começa a adquirir as minhas ideias. As minhas ideias vai para a cabeça das pessoas. Então você vai se tornar uma pessoa mais feliz, mais descontraída, sem problemas. Experimenta, bicho, IAIA Beer. É uma cerveja diferente. Não é só porque é puro malte, não, mas ela é diferente. As minhas ideias vão para a sua cabeça e você vai se sentir muito mais feliz. Yeah! Bom, o mercado de cervejas no Brasil, cerveja artesanal, cerveja de qualidade, já está aquecido? Será que comporta mais um lançamento? Mais algo maravilhoso? Será que ainda temos espaço para excelente cerveja? É isso aí, agora aguardem, vamos fazer a degustação no Breja Maníacos Studio. Vem com a gente!